Espírito Santo vem iluminar. Vem Espírito Santo vem iluminar. Essa família vem iluminar. Divino Jesus, nós oferecemos esse texto que vamos rezar, contemplando os mistérios de nossa redenção. Concedei-nos, por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, as virtudes que nos são necessárias para bem rezarmos e a graça de ganhar, fazendo urgência dessa santa devoção. Oferecemos particularmente, em desagrado dos pecados cometidos, contra o Sagrado Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria, pela paz do mundo, pela conversão dos pecadores, pelas almas do purgatório, pelas intenções do Santo Padre, pelo aumento e pela santificação do clero, pelo nosso vigário, pela santificação das famílias, pelas missões, pelos doentes, pelos agonizantes, por aqueles que pediram nossas orações, por todas as nossas intenções particulares pelo Brasil. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado e morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, do onde há de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Vamos levar o Pai Nosso e três Ave Maria na Santíssima Trindade. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A primeira Ave Maria, em honra a Deus Pai que nos criou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A segunda Ave Maria, em honra a Deus Filho que nos remiu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A terceira Ave Maria é o Espírito Santo que nos santifica. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. Ele é um só Deus. Agora e sempre.
Senhora, Santa Luzia, rogai por nós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. São Cristóvão, rogai por nós. Jesus, manso humilde coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Sagrado coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Hoje, quinta-feira, nós vamos rezar o mistério luminoso que relata os anos da vida pública de Jesus, quando ele anuncia o Evangelho do Reino de Deus. Primeiro mistério, contemplamos o batismo de Jesus por João Batista no Rio Jordão. Ó Mãe Rainha do Santo Rosário, Rainha admirável, Mãe do Santuário, o mundo sem fé, a dor se consome, ajude este mundo com texto dos homens. O santuário que é forte é Deus, nasceu a missão dos homens do berço, o primeiro homem, um santo varão, como um bem amado se chama João. Ó Mãe Rainha do Santo Rosário, Mãe admirável, Mãe do Santuário, o mundo sem fé, a dor se consome, ajude este mundo com o terço dos homens. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também.
abençoai as nossas famílias e dai-nos a paz. Maria, minha boa mãe, recebei-me assim como eu sou, mas tornai com que eis meu ser. Jesus, nosso humilde coração, fazei-me nosso coração semelhante ao vosso. Segundo o mistério, contemplamos contemplamos Jesus na boca de Canaã, pedido de sua mãe transformar em vinho. Maria de Nazaré, Maria de Cativo, fez mais forte a minha fé. E sem perceber me vejo a rezar, e o meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina que Deus amou e escolheu pra mãe de Jesus, o Filho de Deus, Maria que o povo inteiro elegeu, Senhora. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita suas vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito é sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora
Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo. Perdoai-nos, livrai-nos da pena do fogo do inferno. Levai as mãos Nossa Santa Luzia. Rogai por nós. Nossa Senhora Aparecida. Rogai por nós. Sagrado Coração de Jesus. Nós temos confiança em vós. Imaculado Coração de Maria. Seja nossa salvação. Graças e louvores se dê a todo momento. Ao Santíssimo e Divino Sacramento. Divino Pai Eterno, abençoai Santo Padre o Papa, abençoai os religiosos e as religiosas, abençoai as nossas famílias e dai-nos a paz. Maria, minha boa mãe, recebei-me assim como eu sou, mas tornai como quereis que eu seja. Jesus, manso e humilde coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Terceiro mistério, contemplando Jesus anunciando o reino de Deus e convidando à conversão. Mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer, eu quero é te amar. Azul é seu manto, branco é graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores.
Cristo a todos. Boa noite. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Maria, cheia de graça, Senhor, o corpo, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. Ele é um só Deus. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor Jesus, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. Ele é um só Deus. Também sou teu povo, Senhor.
Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, sempre. Amém. A Maria concebida sem pecado, rogai a Deus, vós, Senhor, perdoai-nos a todos e livrai-nos das penas do fogo e do inferno. Leva as almas todas as pessoas, imediatamente mais precisar das nossas misericórdias. Sagrado coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Doce coração de Maria, seja nossa salvação. Graças e louvores se dê a todo momento. Ao Santíssimo e Divino Sacramento. Nossa Senhora da Abadia, rogai por nós. Graças e louvores se dê a todo momento. Ao Santíssimo e Divino Sacramento. Santa Luzia, rogai por nós. Graças e louvores se dê a todo momento. Ao Santíssimo e Divino Sacramento. São Vicente de Paulo, rogai por nós. Viva o Pai Eterno. Abençoai-se. Abençoai o Santo Padre e o Papa. Abençoai os religiosos e religiosas. Abençoai as nossas famílias e dai-nos a paz. Maria, minha boa mãe, recebei-me assim como sou, mas tornai-vos queridos que eu seja. Jesus, manso e humilde coração, fazei de nosso coração semelhante ao vosso. Agradecimento. Infinitas graças damos, Senhor, na Rainha.
vossas mulheres, dignais a glória para sempre, e tomai de parte de vossas coisas tomadas, para mais obrigar as salvas de uma salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, Filha do Sul e Esperança da nossa salva. A vós, cantando e cantando, seja de guerra, a vós, Senhor, de gente, chorando e chorando e chorando, e a pois de tocar em vós, e vós, Senhor, de obviamente, o Criador dos vossos filhos e Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste o coração dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos corretamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. E aleluia, e glória a ti, Senhor. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Louvado seja o nosso Senhor. Para sempre seja louvado. Louvado seja o nosso Senhor. Para sempre seja louvado. Estamos unidos e vamos permanecer unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É como a chuva que lava, é como o fogo que arrasta. Sua palavra é assim, não passa por mim sem deixar um sinal. É como a chuva que lava, é como o fogo que arrasa. Sua palavra é assim, não passa por mim sem deixar um sinal. Ora pela união de todos os que creem. Não rogo somente por eles, mas também por aqueles que por sua palavra hão de crer em mim, para que todos sejam um, assim como tu, Pai, estás em mim e eu em ti, para que também eles estejam em nós e o mundo creia que tu me enviaste. Dê-lhes a glória que me deste, para que sejam um como nós somos um. Eu neles e tu em mim, para que sejam perfeitos na unidade e o mundo reconheça que me enviaste e os amaste como amaste a mim. Pai, quero que onde eu estou estejam comigo aqueles que me deste, para que sejam a minha glória que me concedestes, porque me amastes antes da criação do mundo. Pai justo, o mundo não te conheceu, mas eu te conheci, e estes que sabem que tu me enviastes, manifestareis o teu nome, e ainda hei de lhe manifestar, para que o amor com que me amastes esteja neles e eu neles. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O que Jesus falou para cada um de nós? Deus mandou Jesus aqui na terra para que trouxesse aqui para nós o amor, trouxesse o perdão e trouxesse a união. Ele sofreu tanto que acabou morrendo cravado na cruz, mas ele sofreu com muito amor às pessoas, porque ele queria resgatar a cada um. E para resgatar a cada um, só poderia resgatar com amor. Sem amor, nada é feito. Então, como Deus transmitiu o amor para ele, ele transmitiu o amor para nós, para que ele possa voltar com amor a Cristo, a Deus, e nós também possa ter amor para devolver a Cristo. E isso é a leitura de hoje. Será
que nós estamos corretamente fazendo as coisas tudo com amor, essa aí é uma palavra dura para cada um de nós. Porque eu tenho certeza que, por muitas das vezes, a gente acaba fazendo alguma coisa com raiva. E será que, quando a gente está fazendo alguma coisa com raiva, Deus está com a gente? Jesus está conosco? Não está. Não está. Porque não é a vontade dele a raiva. A vontade dele é somente o amor. Então, para isso, Jesus está falando para nós hoje aqui nessa casa. Que tudo que a gente vai fazer, devemos fazer com amor. E podemos passar para as pessoas que não estão aqui também o amor. Porque o amor esse é que vai levar nós ao reino do céu. Agora, junto com o amor está o perdão. Por quê? O amor sem o perdão também não é perfeito. Será que nós temos um coração perfeito, amor para perdoar aquela pessoa que nos agrediu, que às vezes não falou palavrões para nós, às vezes fez coisa que não desse certo para nós, fez um negócio errado, fez uma coisa que pudesse prejudicar a cada um de nós? Será que nós está devolvendo para aquela pessoa o amor e o perdão? Porque para estar com Jesus, para estar com Deus, nós temos que estar com amor e com perdão a todas as pessoas. Começando da nossa família e depois a todos, que nós todos somos uma família só. Porque nós todos somos filhos de Deus. Se nós somos filhos de Deus, nós somos irmãos. E se nós somos irmãos, nós temos que perdoar uns aos outros. Porque se nós não perdoar, não adianta nós ter amor. O amor é junto com o perdão. Aí, nós estamos fazendo uma preparação para que, no dia de amanhã, quando Jesus nos chamar, a gente está preparado com amor para poder ir lá para junto de Deus. Mas se não tiver com aquele amor ao próximo, aquele perdão ao próximo, nós não vamos conseguir chegar até lá. Por isso, Deus está dando para nós uma oportunidade. Cada dia de nossa vida é uma oportunidade que Deus está nos dando. Porque, às vezes, nós ainda não chegou ao ponto de estar preparado. E Deus fica dando essa oportunidade para nós, para que nós possamos preparar para a chamada dEle e nós estar bem, com amor, com perdão, para que Ele possa nos receber. Eu fico pensando assim, quando eu ouço essa leitura, como que existe esse tipo de gente e que a família dele é feliz? Tem gente que é assim e a família é feliz. Porque existe harmonia. Harmonia. A harmonia é o que nós precisamos ter uns com os outros, que nós não temos. Nós não temos harmonia uns com os outros. O ser humano hoje ele vive em função da aparência, ele vive em função de posição social, ele vive em função de querer aparecer mais com os outros. Qualquer coisa que se faça é para se mostrar. Eu tenho que ser melhor que alguém. Eu tenho que me mostrar melhor que alguém. Se eu vim de baixo, eu quero me mostrar, porque eu vim de baixo. Eu não aceito ser humilde. Eu quero me mostrar. Então nós não temos harmonia. Não existe harmonia no nosso país. Essa leitura, quando Jesus fala isso, ele fala não por ele, fala pelos que estão ao redor dele. Isso é harmonia. Poucos de nós têm harmonia na nossa família. Às vezes você é brigado com o irmão, você é brigado com o primo, você é brigado com o tio, dentro da sua própria família. Se nós não temos harmonia, como é que nós podemos alcançar a graça de Deus? Porque a graça, ela só pode ser alcançada se você estiver em harmonia com Deus. E para você estar em harmonia com Deus, você tem que estar em harmonia com todo mundo que te rodeia. Ora, se você não está em harmonia nem com a sua família, como é que você quer estar em harmonia com Deus?
Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Nós estamos unidos e vamos sempre permanecer unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.